Na sequência aí, tocar mais uma pedra aí, o som Amor à Vida. Escuta aí, ó. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Julia Raffaele e Jamile Valentina. Vai no som aí ao vivo, o som que detona. When our friends talk about you, all it does is just tell me. Ah, no som aí, ó, Amor à Vida. DJ Jairão Marley, na onda, na mente e no coração das gatinhas. Vai no som aí, ó. Curtiu aí, Amor à Vida?